eu tava vendo, minha mãe falou, tem um cara aqui em cima, aqui, assaltante. Eu falei, deve ser o cara que desceu. Eu cheguei aqui, tava em cima do apartamento lá. Aí começou a negociação, os policiais negociando e tudo. Ele louco, chega, urinou nos policiais, os policiais com calma total, esperando, negociando. Aí começou a arrancar as telhas, quebrou o telho, quebrou o apartamento inteiro, o telhado inteirinho. A sorte que é laje, né, que não tem como cair pra dentro e fazer mais besteira. Ele começou, era 1h da tarde. Que ele começou, ele roubou um uísque, parece uma distribuidora, e veio. Aí quando ele veio, eu tava na janela limpando o apartamento. Aí quando ele virou, eu falei assim, ah, virou a viatura. Aí quando virou a viatura, ele pulou o muro da esquina aqui pra dentro, pulou o muro, no que ele pulou, ele já subiu. Aí os policiais acharam que ele tinha entrado pra algum apartamento e tava procurando. Aí quando foi ver, ele tava lá em cima. E esse homem, por incrível que pareça, na hora que eu desci embaixo, eu conheci ele. Ele passou no meu trabalho pedindo comida essa semana. A gente deu comida pra ele, ele sentou, ele comeu. Ele tava com aqueles carrinhos de reciclagem, catando papelão. E ele saiu todo feliz depois que comeu. Na hora que eu vi ele, eu assisti que assustei. Falei, mas hoje era outra pessoa. Hoje era outra pessoa completamente, estava transtornada. Da pessoa que eu vi no meu serviço pedindo comida para a pessoa que eu vi hoje.